ataque! Acione os escudos!
bem. Pega as informações. Pelo barulho, parece que o mundo está acabando. Cortana, controle da porta. Tilce está atrás daquela porta. Espero que saiba o motivo disso estar acontecendo. Para falar a verdade, minha objetividade não está fazendo muito por mim. Segure firme. Vamos descer. O dispositivo que você recuperou era uma arma Forerunner. O comandante daquela nave quer ela de volta. Quer de volta? Não conseguirá remover. Isso não pode sair da estação. Sabe disso, não é? Não temos outra escolha, doutora. Não é uma escolha. Precisamos de 3 meses e... A estação deve ter torretas externas. Se conseguirmos reativá-las, poderia programar as defesas da estação para fornecer cobertura para a evacuação. Ok. Ok, eu te envio as coordenadas. Céu, lacre a porta atrás de mim. Sim, senhor. Seus valores singulares serão preservados e estudados assim que sua composição estiver completa. A perda de energia causou um bloqueio automático. Procure um túnel de serviço. Que é o último deles. Vamos! Yeah.
Bertonette está direcionando as tropas para a nossa localização. Faltam alguns. Daidate não devesse deixar as coisas fora do lugar. É o console de defesa principal. Minha intervenção é necessária para o sucesso. Ai, se precisa. Me coloque na grade de defesa. Doutora Tilson, está aí? Eu estou aqui. Alguma novidade? Cortana está ativando a grade de defesa. Estou ouvindo. Enviando ordens finais de evacuação. A bomba? Estamos montando. Encontre-nos na plataforma e a levaremos até o artefato. Se nós conseguirmos sair dessa e voltarmos para a roda. Eu não vou contar. Obrigada.
Mantenha os longe dele! Encontrar o composto. Doutora Tilson, a localização do Composer está comprometida. Você tem que trazer a arma nuclear aqui. Mas ainda não está pronta? Pronto ou não, preciso dele agora. Para pegar o contuso.
onde está o míssil? Doutora Tilson. Volte para a plataforma do elevador. Vou tentar elevá-la. Minas Havok estarão em uma das baias. Coloque-nos em ação. Chief, há uma imensa construção de onda Casimir no átrio. Veja se consegue contato com Tilson e dê a posição do restante da estação. Não acredito que ele fez isso. Cortana, eu preciso dessa informação. Preste atenção. Não pense no Didact. Não pense no Composer. Apenas se concentre em encontrar a Tilson. Tilson. Sandra K. Mulher, idade 51 anos. Doutora em arqueologia. Instituto Pegasi. Achei! E o assinatura estável no nível 350. Plataforma. Obrigado, Cortana. Afetaram a fuselagem da estação. Didact pegou o Composer. Leve-os às centrais de evacuação. Pegou? Pegou como? Encontre algo para transportar uma carga na cabine de pilotagem. Espere. Aconteceu alguma coisa. Integridade do casco de Bronze World estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Grete. Onde está o composto? Integridade do casco de Bronze World estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Grete. Onde está o composto? Perto. Acho que consigo nos guiar. Interceptando a transmissão dele. Ele está no Composer. Podemos pegar os dois de uma vez só. Integridade do casco de Broad World estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Grete. Onde está o Composer? Perto. Acho que consigo nos guiar.
interceptando a transmissão dele. Ele está no composto. Podemos pegar os dois de uma vez só. Integridade do casco de Broadsworth estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Pérez. Onde está o composto? Perto. Acho que consigo nos guiar. Você não tem composto. Essa inoculação não deveria ter sido possível. Interceptando a transmissão dele. Ele está no composto. Podemos pegar os dois de uma vez só. Integridade do casco de Broadsworth estável. Estaremos seguros se ficarmos abaixo dos escudos da Pérez. Onde está o composto? Perto. Acho que consigo nos guiar. Interceptando a transmissão dele. Ele está no composer. Podemos pegar os dois de uma vez só. Integridade do casco de... Radiação Cherenkov flutuando. Estamos saindo do Risk Space. Para o NSC Infinity, Capitão Del Rio está na escuta. Chief, é o Lask. É você? Afirmativo, senhor. Onde está o capitão? Sinto bem, o senhor Montana Greck. Acho que eu terei que fazer. Dedeck está com o composto. Estamos em um Rubsworth com uma carga útil de Grau Havoc aproximando para entregá-la. Vamos ver se conseguimos ajeitar as coisas para você. Todas as naves, preparar para agir. Comandante, dirija as naves para o composto. Entendido, tio. Comando de defesa orbital, aqui é Fitcom. Entrada hostil. Proceda com alerta vermelho. Aqui é a defesa orbital da Terra. Defesas mecânicas eficazes contra a nave inimiga. Se aproximam!
parece que você está livre para agir. Comando de defesa orbital, aqui é Fritcom. Entrada hostil. Proceda com alerta vermelho. Aqui é a defesa orbital da Terra. Defesas Mac ineficazes contra a nave inimiga. Se aproximam! Infinity, Didact fechou nossa entrada para o Composer. Poderíamos tentar abrir um buraco naquele casco, mas Infinity não conseguiria uma visão clara com esse filtro cruzado. Cuidaremos das armas. Fechou nossa entrada para o Composer. Poderíamos tentar abrir um buraco naquele casco, mas Infinity não conseguiu uma visão clara com esse fogo cruzado. Cuidaremos das armas. Didact fechou nossa entrada para o Composer. Poderíamos tentar abrir um buraco naquele casco, mas Infinity não conseguiria uma visão clara com esse fogo cruzado. Infinity, Didact fechou nossa entrada para o Composer. Cuidaremos das armas.
acesso para Infinity descer e abrir um buraco para você. Dois canhões neutralizados. Faltam dois. Esse foi o último. Infinity, está livre. Entendido, Chief. Você podia dar uma rezinha. Bateria! Fogo! Alvo atingido. Prosseguiremos com a inserção. Entendido. Estaremos na estação se precisar. Mande lembranças nossas ao Didact. O que faremos agora? Plano B. Devo saber o que fazer, mas... Temos que acionar a ogiva manualmente. Como e onde? Eu sempre sei o que fazer. Eu sempre sei o que fazer. Me dê só um segundo. Continue com a varredura. Descobriremos no caminho.
Quando a razão não o detém, talvez a força possa, pelo menos, o atrasar. A corrente reduzirá a velocidade. Confirme! Não vou te abandonar por isso. Acho que ainda sirvo para alguma coisa. Eu detectei um sinal de energia adiante. Acho que é um sistema de tráfego como em Hacking. Descubro uma forma de acessá-lo. Tentarei nos direcionar até o Composer. Coloque-me no sistema. Este é o segredo que escondeu de mim? Esta... Ancila evoluída. A Ivete sabe que estou no sistema. Rápido, vamos! Portal!
Sinto sua componente defeituosa, humano. E mesmo assim ela escapa de mim. Não posso voltar! A ideia de abrindo outro portal! Controlar meus processos. As linhas mais fortes continuam redefinindo prioridades. E o Dydek? Não posso me esconder por muito tempo. Vou movê-lo até o Composer novamente. Onde você está? O Dydex está escondendo o Composer!